É, eu acho que foi na inteligência limitada que isso aconteceu. Hum. Eu acho que foi na inteligência limitada, o estúdio parecia. Tinha, tipo, quatro pessoas. Aqui, um, um preto e três brancos. Uhum. Aí ele foi fazer alguma piada. Ele falou: não, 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 ó, vou contar uma piada, vou contar uma piada. O, o preto falando. Aí, antes que me cancelem, preto não é racista. O é, tá, um negro, né? O negro. Não acho vamos que falar, pode falar preto pode falar negro. Pode falar preto? Será que pega mal? Não sei. O negro. Eu não sei, sei é, cara. Tanto faz pessoas que têm maior pigmentação na pele. É, você... o, o indivíduo com, com altos índices Ai, de pigmentação. De melanina, sei lá. É. Ele falou que ele ia fazer uma piada, certo? Ah. Aí ele. Eu não lembro direito qual que era a piada, mas era tipo. Ah, por que, que o fulano viu uma rosa preta? Ah, e o Borabilo tá falando. Né? Não sei se é ele. Era o Bora Eu Bill. vi só o um textinho. Aí eles, não, por que é ele? Porque é preto não é flor que se cheire. <laughs> E ele yeah. rachou de rir ali, rindo sozinho. E ficou climão, né? E os três brancos olhando pra ele, tipo... Meu Deus, vamos ser cancelados. Aí eu fico Todo pensando, mundo é lembrando do Monarque nessa tem... hora. É. <risos> <risos> todo mundo pensando o, o filme da vida do Monarque passando na cabeça de todo mundo, é, blá, sabe? Não, vamos perder os contratos, <laughs> não! Mas, tipo, aí eu fico pensando: o que, que esses caras pensaram, né? Pode ter passado pela cabeça deles duas coisas. Ou eles realmente ficaram muito indignados de ver um preto fazendo esse tipo de piada. ele era. Pre preto, né? Ou eles só sei. quiseram muito dar risada, mas ficaram com medo porque eles não estavam no lugar de fala porque eles eram brancos. É que eu não acho que essa piada é engraçada, pra ser sincero. Ah, assim. não é engraçada, mas tipo, você fazer um ah, entendi. É, <laughs> Pô, por, por educação, porque o cara contou uma piada e achando, tá rachando É ligado? que hoje em dia, nesse mundo de então, cancelamento, isso ficaram... é um meio suicídio, né? É, ou eles estavam realmente se cagando de medo. É óbvio que estavam se cagando. Ou eles são tão frescos a ponto de realmente ter achado aquilo racista. Das duas, uma. É, é que, tipo, se você for Porque observar... Porque isso é uma piada nível que o Capim fez, tá ligado? Mas, mas é racista, né? No mas, fim, é racista. Mas, tipo, não significa que a pessoa odeia a preta Ela só tá fazendo uma piada com a cor da tua pele. Não, tudo bem. Ela tá fazendo uma piada racista. Eu não acho que ela é, é um tipo, monstro quando a pessoa por... faz piada com mulher, tá ligado? Eu não me ofendo. Pode fazer piada com mulher à vontade, cara. Sim, sim. Eu, eu também não acho que, tipo... Eu acho que... A gente tem que viver numa sociedade que dá pra fazer piada é. com estereótipos, né? A gente precisa... Ter... Esses dias eu tava jogando não sei que jogo que foi. Mas... Ah, é. Era Forza. Uh -huh. Falaram, mano, volta a pilotar o fogão, cara, que o carro você não tá conseguindo, não. Sim, sim. Tipo, eu vou ficar ofendida com isso? Você pode ficar ofendida porque é, é machista. Você... É, você mas eu é, mas... área se eu perder tempo da minha vida me doendo por causa disso. Eu concordo com você. Eu acho que não eu... tem que, tipo, é foda-se. Ele falou... Foda tipo, foda realmente interferiu em alguma coisa? Eu realmente vou ficar a noite sem dormir porque... Por quê? Sim, sim, mas eu, por exemplo, não faria uma piada dessa, tá ligado? Sim, mas aí que que depois, tá ligado? É, vai sim. Vai do o senso de humor. Sim, tem gente sim, que ri dessas coisas. E não é um problema, sabe? É. Não tá machucando ninguém de verdade, não é um problema tangível. Eu acho que é muito tipo. Opa, calma aí, que tem um buraco aqui embaixo. É, É <laughs> a mesa era do Flo e o Flo aqui atrás. É, é tipo, eu só acho que fazem um escândalo tão grande em cima de coisas tão pequenas. Sim, sim. pra mim eu vejo e falar: Ah, tá, uma piada muito ruim, Tipo, muito... você fala, ai, nossa, que piada de merda. É, pra mim é isso. A minha reação é essa... ah, tá, que piada merda. Mas foda-se também. A mãe, é, Grande eu vou... bosta, tá? Vou... Ele fez uma piada ruim que ninguém achou graça. Nice, é só não rir. Ele não. já vai ficar com vergonha de ninguém ter rido da piada é, dele. Quando eu vi esse vídeo, eu literalmente parei dois segundos e pensei, tá, piada merda, ele vai ser cancelado. E o terceiro pensamento é, foda-se e continue jogando, é. porque foda-se. É? Porque não vai mudar a nada. A tela da que eu possa essa fazer. <risos> <risos> Tudo bem. É, Mas é, é, isso. É, é o é energético o... que eu tô medo de vir para acabar tendo. Sim, sim. Mas eu acho que tem um argumento da gente, que se a gente quiser educar a sociedade, querer evitar certos tipos de piada assim, espontaneamente, é, tipo, eu espontaneamente não vou, vou, não quero fazer uma piada racista. Sim. Eu e eu sei que existem piadas assim, e eu não quero fazer. Eu acho que se alguém fizer, é, eu não concordo que ele tenha feito, não acho que ele deveria fazer, mas é direito dele fazer. É. E eu não quero que a vida dele acabe se ele fizer. Entendeu? Porque assim as pessoas elas precisam ter o direito de ofender. Sim, sim, Esse sim. que é o ponto é, tem, que ser, tem que ter o direito de ser imbecis Você precisa ter o direito de ofender as pessoas Porque a gente volta naquilo que eu voltei falando Lá no começo O problema não é você querer combater fake news O problema não é você querer combater Discurso de ódio O problema é quem que é o responsável por estipular o limite E quem como é que você vai, combate né? Como você vai combater Com Que censura. tipo de pena que você vai aplicar pra essa pessoa E quem é que vai definir o que, que é fake news O que, que é discurso de sim, ódio é tudo Estado subjetivo. Vão tacar isso na mão do Estado. Do Xandão. E exatamente. E, é o que é, e, ele tá... e aí que a gente entra no perigo, porque são só pessoas. O Estado é formado por pessoas normais, que nem eu e você, que vão agir em benefício próprio eventualmente. Não são ungidos. Sim. Não são divinos. Então você não pode atribuir esse tipo de responsabilidade para essas pessoas, para o Estado. Porque não vai dar certo. Isso vai ser encaminhado para uma censura eventualmente. Sim, vai ser politizado. É por isso esse poder... que eu defendo o direito de ofender. Sim! Eu defendo o direito das pessoas Até porque, se ofenderem. Porque ofender é subjetivo. Muita coisa que a gente falou agora pode ofender muita gente. É, exatamente. E, e outra, se eu tô num debate com você. É óbvio que eventualmente e por exemplo eu discordo da sua ideia o fato de eu estar discordando da sua ideia vai ser ofensivo para você porque pode você ser, acha né? que você tá certo é, pode também não ser ofensivo né não, mas, tipo, mas ofe eu posso não pode... ofensivo do tipo você chorar e ficar ai me deixou muito triste mas tipo você vai lutar para provar que eu tô errada porque você acha que você tá certo é eu posso me ofender se eu for um idiota sim eu me ofenderia mas e aí eu tenho, mas ter... esse é o problema, porque é, é subjetivo. É, você me, não tem, você tem, não tem que uma, ter uma regra para quando você ofender. se ofende. É. Você tem que ter o direito eu de me posso... ofender. e eu tenho que ter o direito de ofender você. Você pode me ofender só por ser o seu cabelo ser roxo. Às vezes eu odeio roxo. E se você é o É, sei lá. Pronto, você é, é tão tônico, que mas... você não enxerga roxo. Você e fala, aí eu, acho eu, eu quero ofensivo... que você pinte seu cabelo de outra cor para poder enxergar a cor do seu cabelo. Eu acho ofensivo, E eu falo, vo... não, eu não vou pintar e você fala, dá tonista, entendeu? Sim, capacitista. É é. é, é ridículo, porque ser ofensivo é subjetivo. Uhum. Ser ofensivo é subjetivo. E o problema tá em quem é que vai controlar e como que vai ser controlado o que é ofensivo e o que não é. Jesus ofendeu muita gente. Exatamente. Todo mundo tem que ofender todo mundo, gente, pelo amor de Deus. para eu poder discordar de você, eu eventualmente vou te ofender de alguma forma. Uhum. Por exemplo, se eu tô num debate sobre aborto e eu vou falar que aborto é eugenista, uhum. eu vou estar tá ofendendo a pessoa que defende sim, o sim. aborto, porque eu estou chamando essa pessoa de eugenista. Sim, sim, sim. Mas isso é essencial para o debate. Eu acho que você tem direito de, de, de ofender essa pessoa. Exatamente. Se você quer, se é e assim, pensa. eu não tô chamando ela de filho da puta, de lazarento, de desgraçado, de cuzão. Eu tô falando, você apoia uma ideologia eugenista. Sim. Isso é ofensivo. É ofensivo. eu sim, nem Ninguém se é chamado com... de eugenista. Sim, sim. Mas sim. eu tenho que ter o direito de falar isso pra, pra essa pessoa. Da mesma forma que essa pessoa tem que ter o direito de chegar pra mim e falar: você defende um genocida, você é fascista, você é golpista. Sim, sim. Essa pessoa tem que ter o direito de falar isso pra mim. Claro. Porque o problema. O é, a gente tem que ter o direito de ofender, porque senão alguém vai ter que definir o que é ofensa o que não é, e quem pode ofender e quem não pode. Esse... E isso é muito perigoso, porque você coloca muito poder na mão de. Muito, de, de poucas de pessoas. De um cara. Hoje tá num, na mão de um cara. É muito poder na mão de pouquíssimas pessoas. Sim. Hoje na mão de um cara só. É o ou... anel do poder dos, dos anéis. Exatamente. Né? Você dá na mão do cara, o olho de Sauron já olha pra ele e corrompe Exatamente. ele. Exatamente. É muito perigoso. Sim. É muito perigoso. É por isso que eu sou a favor de as pessoas poderem ofender quem elas quiserem a qualquer momento. E se você achar que deve, você processa essa pessoa por qualquer que seja o motivo. Sim, sim. Você não tem que acabar com a vida da pessoa em todos os sentidos, profissionalmente, socialmente, psicologicamente, às vezes até fisicamente, porque tem gente que apanha na rua por sim. causa dessas coisas, sabe? Sim, sim, sim. Você não tem que acabar com a vida da pessoa de todas as formas possíveis só porque ela te ofendeu. Você não é processa. Né? Teve uma mina bolsonarista que morreu na favela lá porque tava apanhando o Bolsonaro. Exatamente. Mataram ela para mandar uma mensagem. Exatamente. Uhum. Então, tipo. Cara, é muito errado, não tem como dizer para mim se isso tá certo. Não, não, para mim a gente não tá... Tem... Qualquer um, qualquer um pode tentar me convencer de que esse tipo de coisa tá certa, de que essa situação que a gente tá vivendo tá certa. Ninguém vai conseguir me convencer. Ah, que bom, Ninguém porque tá errado mesmo. Me é, é difícil convencer quando você tá certa, né? É, censura, né? Você acaba de assistir um corte do Monarch Talks. Agradeço demais, mas se você quiser ver o vídeo na íntegra e acompanhar ao vivo todas as transmissões, você tem que ir lá no rumble.com barra para não perder nada, segue a gente lá.